Bom dia, pessoas. Bom dia, menino Akashi. Bom dia, meu caro. Boas-vindas. Souza, Joel T. Souza, Judge Slayer. Obrigado pelo follow. Muito boas-vindas. Como vocês estão, pessoas? Tudo certo? Tudo de boa com vocês? Akashi, dormiu de boa? Deixa eu ver se eu dormi, meu caro. Dormi muito bem. Matheus Almeida, bom dia, pessoal. Bom dia, meu caro. Boas-vindas. Quero meu Pix. Vai chegar, meu caro. Confia. Confia que vai cair. Se não caiu ainda, vai cair. Confia, confia. Muito bom, povo. É isso aí. Chegar animado já, 1º de setembro. September 1st. Júnior Martins Dev, fala seus devs que foram dormir 1 da manhã, acordou aí 6 pra estar aqui. Ô mano, você tem que descansar hoje, Júnior. Não fica dormindo pouco não, meu cara. Vai dormir, velho. Bom dia, meu cara. Como é que você tá? Tudo certo? Tem que descansar, meu querido. Descansa aí porque sono é importante. Muito bom. Matheus Almeida, essa de faltar 4 meses é assustador. É, mano. 2021 já foi praticamente, meu cara. 4 meses pra 2022. Júnior, descanso durante o dia mesmo. Ah, entendi. Aí tranquilo. Se tem espaço pra descansar durante o dia, tá suave. Muito bom, povo. É isso aí. Vamos lá continuar de onde paramos ontem, né? Então nós estávamos fazendo refactory ali na nossa rota de pegar o usuário. Para quem não tem ideia do que eu estou falando, estamos fazendo esse projeto aqui em Node.js com TypeScript, que é basicamente uma API. É um projeto que é uma cópia do Medium. O projeto que é uma cópia do Medium se chama Conduit. Nós estamos construindo a Conduit API. E nesse projeto Open Source, ele dá especificações para que você possa construir tanto a parte de front-end, como a parte de back-end desse projeto, que é um clone do Medium. E você pode utilizar a linguagem de sua preferência, tanto para back-end como para front-end, para depois você poder comparar o seu código com o de outras pessoas, né? Ver como seriam outras implementações, talvez da mesma linguagem, ou até implementações de linguagens diferentes. Como é que ficaria a mesma implementação com códigos e linguagens completamente diferentes, tá? Então, nesse gist que eu postei aí do comando projeto, tem o um link para essa especificação aqui, que é a especificação da API, né? A especificação da API que a gente está desenvolvendo, que é basicamente esse link aqui. E agora nós estamos. Aqui tem a especificação de todos os dados e todos os tipos de dados que a gente precisa utilizar. E agora o que nós estamos fazendo é os endpoints. Nós já temos endpoint de autenticação, de cadastro, e agora nós estamos fazendo de buscar um usuário logado, né? Já temos também o de criação de artigo e o de adição de comentário em um artigo. E a gente está construindo tudo isso com Node.js, com TypeScript, usando programação funcional, sem usar nenhuma lib ou framework. A gente está construindo tudo do zero, basicamente. A gente está separando todas as funções que são core da nossa aplicação. Então a gente está utilizando a estrutura ali de arquitetura de ports e adapters, né, a arquitetura hexagonal, e construindo isso com programação funcional. Então, se você quiser dar uma olhadinha no projeto, só dá uma olhada no gist que tá no link ali. Akash, partiu fazer trabalho da facu e já estudar. Valeu, boa live da Silco. Valeu, meu caro. Bons estudos. E é isso aí. Bom dia pra você, Akash. Muito bom. Então vamos lá, pessoas. Nós estamos agora fazendo. Já fizemos essa rota, ela já está funcionando direitinho. O que nós temos que fazer agora? Ó,
Esses aqui são os nossos requests, então eu já consigo cadastrar um usuário. Se eu subir o servidor, né? Se eu subir o servidor, ele funciona. Então, subiu o servidor. Hoje nós estamos utilizando como framework de HTTP o Fastify, mas não tem nenhum framework opinativo que está gerenciando toda a nossa aplicação, tá? Os frameworks que nós estamos utilizando são frameworks ali de HTTP, que no caso é o Express. A gente tem uma implementação em Express, e agora a gente está fazendo a implementação no Fastify. Inclusive o getCurrentUser a gente ainda tem que fazer no Express, tá? Então, por enquanto, a gente está fazendo no Fastify ainda. Então, ó, ele cadastra o usuário, ele faz o login desse mesmo usuário que foi cadastrado, e ele consegue pegar os dados desse usuário a partir do token, né? Então, o token aqui é passado automaticamente, baseado no request anterior. Então, baseado no request de login, ele consegue pegar o usuário atual. Então, a gente passa o token e ele pega as informações do usuário atual. E agora, o que a gente está fazendo é basicamente alguns refactorings aqui no nosso código, né? Então, abrindo lá o nosso Ports Fastify Server, aqui basicamente tem algumas coisas que a gente tem que fazer. E hoje, eu acho que a gente pode trabalhar um pouquinho, tentar trabalhar aqui esse... Tem alguns to-dos que eu deixei aqui pra gente tentar abstrair algumas coisas do Fastify que estão me incomodando. Mas eu deixei como to-do. Por enquanto, a gente fez funcionar e depois a gente, né, resolve os problemas ali de... Resolve os problemas de código feio, né? Pra tentar deixar mais bonito. E eu deixei um to-do aqui pra gente tentar remover esse type assertion aqui, né? Que a gente teve que colocar quando a gente recebe o valor de payload. Então... o que eu quero fazer nesse momento aqui, na verdade, é tentar fazer com que o payload ele traga sempre pra gente a propriedade ID pra não precisar ficar fazendo essas gambiarras aqui pro TypeScript parar de reclamar, né? E nem utilizar type assertion. Então, eu acho que hoje a gente pode tentar trabalhar nisso aqui e tentar resolver esse problema. A gente já tentou uma vez, tentamos algumas possíveis soluções, mas eu tô com algumas ideias novas que eu acho que podem funcionar, tá? Então vamos ver onde a gente chega hoje. Alexandre Bricades, obrigado pelo follow, boas-vindas. Bom dia, meu caro. Como é que você está? Tudo certo? Como vai a vossa pessoa? Deixa eu ver, tem mais alguns to-dos aqui que eu deixei no código também? Se eu rodar um lint aqui, ele já vai dar os erros de to-do aqui, ó. Ó, então tem lá no modules... Ah, tem esse refactor aqui, acho que a gente vai fazer isso aqui antes, tá? Antes de tentar fazer essa alteração no arquivo Fastify Server aqui, eu vou fazer nesse arquivo aqui, ó, que é no adapter de HTTP, lá no módulo de user. Então aqui o que a gente está fazendo o que a gente tem que fazer basicamente é migrar toda a resposta, essa resposta aqui de usuário, que a resposta que a API espera, ela precisa... O ideal é a gente abstrair isso aqui, né? Só que algumas respostas... Essa resposta do getCurrentUser tá aqui, algumas respostas estão lá no nosso adapter de banco. Então a gente vai trazer essas informações pro adapter de HTTP e abstrair em funções aqui, tá? Eu acho que vai ficar mais claro de fazer a utilização delas. Alexandre Bricades, tudo bem, fui contratado com o Vue hoje. Ah, foi contratado com o Vue e começa hoje. Ansioso, muito bom, mano. Pô, parabéns. Parabéns pela sua contratação e sucesso, meu caro. Vai dar tudo certo, fica tranquilo que vai dar tudo certo. Qual o seu nível que você foi contratado? Foi contratado como júnior, pleno, sênior? Júnior? Boa. Fica tranquilo, meu caro. Você foi contratado como júnior, a empresa sabe que... A empresa sabe que você... Que possivelmente é pra... Você vai entrar pra aprender. Você deve saber possivelmente alguma coisa de Vue já, mas... Você vai estar lá pra aprender e possivelmente você vai ter ajuda. Então, cara, relaxa, só fica tranquilo e vai fundo que vai dar tudo certo. Vai ser suave, suave, suave. Junior, oi. Muito bom. Falou Júnior, o Martim já levanta a mão. Falou Júnior é comigo, né, Martins?
É isso aí. Então, que eu vou fazer? Primeiro, eu vou trazer para cá, vou trazer de mais uma função. Então, vou pegar aqui, por exemplo, da função login. Pegar lá do nosso DBLogin. Lá do nosso DBLogin. E aqui a gente está fazendo a geração do token aqui dentro, ó. Essa geração do token e esse retorno, na verdade, eu vou deixar para fazer. Eu vou deixar para fazer isso lá no adapter de HTTP, tá? Então, o que que eu vou fazer aqui? No, na função de login, basicamente vai ser isso aqui, ó. Ele vai chamar a própria função de login passando os dados, passando o data aqui, e ele vai retornar essa informação, né? Então, vai retornar a informação lá da nossa implementação do banco mesmo. No caso, nós estamos usando o banco em memória por enquanto, e ele tem uma função login que recebe os dados e retorna as informações aqui do usuário, né? E esse retorno aqui a gente tem que fazer lá no adapter de HTTP. Então, o que eu vou fazer? Eu vou pegar esse código aqui de retorno, vou mover para lá, vou mover para lá, e ao invés de utilizar o async await aqui, eu vou dar só um return direto, tá? Eu vou retornar os dados aqui do DBLogin. Então, ele recebe o data e retorna o data, recebe o data e retorna o data, né? Tá, aqui basicamente ele está dizendo que tem que retornar um user output, né? Mas na verdade ele não vai retornar um user output. Esse tipo aqui, a gente não vai precisar mais dele aqui nesse caso. Só do login user, né? A gente vai precisar da entrada. A entrada vai ser um login user e a gente vai passar para frente essa informação. Então não preciso mais do tipo login aqui. Deixa a nossa função mais simples. E aí eu vou pegar esse código que eu acabei de mover daqui. Eu vou jogar lá para o nosso modules user, aqui na parte de login, né? Então eu vou fazer a pipeline aqui. Então eu vou fazer outro arquete. Vou tentar pegar a informação. Se der algum erro, só pega esse erro e passo para frente. Então ele vai retornar para a gente um task either, certo? E vou usar aqui, vou fazer a chamada aqui do DB login, né? E aí, se der sucesso, eu vou ter uma função map que vai ter aqui os dados do usuário. Certo? Vai trazer para a gente os dados do usuário. E aí, o que eu vou fazer nesse map é basicamente isso aqui, ó. Então, aqui eu vou passar uma função. Essa result aqui vai ser o meu userData. E aqui eu só preciso importar o JWT aqui nessa função, né? Então, nesse aqui eu não preciso do user output mais. E o meu JWT, deixa eu ver se eu estou usando em mais algum lugar. Estou usando no create, né? Depois eu vou tirar daqui também. Então, eu vou jogar esse JWT aqui, ó. Ó, adapter JWT é o mesmo. Posso importar tudo aqui como JWT. Que aí, onde ele reclamar de JWT payload, eu uso JWT ponto aqui para ele chamar esse cara. Tá? Então, basicamente é isso aqui. Em teoria, é isso aqui. Vamos ver se o nosso login continua funcionando, tá? Nesse caso aqui, como o nosso. Que eu não sei se eu vou poder fazer isso aqui, né? Eu vou ter que. Eu não vou poder fazer isso aqui. Gerar o token aqui nesse caso, né? O que eu vou ter que fazer é o seguinte. Eu vou ter que fazer um novo try-catch para fazer a geração desse token. Vou deixar assim por enquanto, só pra gente testar, tá? Mas o ideal é não fazer o async await aqui. Possivelmente eu vou ter que fazer um outro try-catch e para poder repassar essa informação para frente. Ó, Marcola aí, bom dia, Marcola. Muito teste na live, tá na hora de meter uns rescripts. Pois é, Marcola, estamos esperando você aí pra meter uns rescripts, mano.
Alexandre Bricard disse a Node.js, isso mesmo, mano. Node.js com TypeScript. Então, Marcola, estamos aguardando você, meu caro. Você tá sumido. Estamos aguardando você pra colar com a gente aí pra fazer rescriptzinho, né? Sexta-feira. Sexta-feira é dia de rescript. Sexta, tô sumido, boa. Tá sumido, meu caro, tá sumido. Apareça aí. Então, o que eu vou fazer aqui, possivelmente, é isso aqui, ó. Eu vou utilizar uma função aqui do TaskAdder chamada chain para eu conseguir colocar esse cara aqui na fila. E aqui eu vou receber a resposta aqui desse cara. Então, vai ser o data, user data, né? E aqui dentro eu vou fazer um novo try-catch. Vamos ver o quão sujo isso aqui vai ficar. Depois a gente refatora, tá? Que vai gerar o token. Tá? Então eu vou fazer a geração do token. Se der algum erro, passo o erro pra frente. Né? Pego o erro e passo pra frente. Até aqui tudo bem. Aí o que, que vai acontecer? Dessa chain aqui... Dessa chain aqui eu tenho que retornar o try-catch, né? Eu poderia criar uma nova pipeline, na verdade. Pensando aqui, eu poderia criar uma nova pipeline aqui dentro dessa chain, porque eu quero passar pra frente o user data, e eu quero passar pra frente também o token. Então eu preciso passar pra frente o user data e o token. Aqui ele tá me dizendo que o retorno do user data é uma string, porque é só o token aqui que eu tô retornando dessa chain, né? Natan Oliveira, bom dia, bom mês pra todos. Bom dia, Natan. Como você está, meu caro? Tudo certo? Então aqui, olha o que eu vou fazer aqui, tá? Depois eu refatoro isso aqui se não tiver legal. Mas inicialmente, o que eu vou fazer? Eu vou retornar aqui, na verdade... deixa eu quebrar aqui. Caraca, ficou tudo zoado, né? Vou retornar uma pipeline... Certo. Vou fechar aqui a chain, que é esse parênteses aqui. E esse TaskAdder eu vou jogar dentro da pipeline. Tá, por que eu vou fazer isso aqui? Porque desse try-catch, o que eu vou fazer é utilizar uma outra chain aqui. Eu vou encadear. Aqui eu vou receber o token. E aí, o que eu vou retornar? Eu vou retornar, nesse caso aqui, eu quero retornar o user data e o token. Pelo jeito, eu fiz alguma cagada aqui, né? Deixa eu ver aqui. Então, aqui eu tô dentro da pipeline, ok. Vamos gerar o dia? Deixa eu ver aqui. Jonah203, cadê meus 100 reais? O Twitch me notificou que eu ganhei. É isso aí, meu caro. Confia. Vai olhando na conta ali que uma hora vai cair. Pix às vezes pode ser que demore um pouco, mas normalmente cai na hora. Se não caiu, confia que vai cair. Bom dia, meu caro. Boas-vindas. Kikas, obrigado pelo follow, boas-vindas. Confia, Jonah, confia que vai chegar, meu cara. Confia que vai chegar, se não chegar hoje, pode chegar tudo de uma vez, hein? Pode ser que caia tudo de uma vez os picks aí, hein? Fica de olho. Então, eu acho que a chain não seria a melhor opção nesse caso aqui. Eu acho que eu deveria utilizar, na verdade, um map, né? Eu deveria utilizar um map. Porque aqui eu vou ter acesso ao token. E aí eu utilizo esse cara aqui. Então isso aqui vai retornar pra mim a TaskAdder. É isso aqui. Em vez da chain, né? Então eu vou pegar o resultado desse try-catch que vai me retornar o token.
e eu faço um map dele, onde eu vou ter acesso ao user data e ao token. E aí aqui no meu map, eu vou ter acesso a esse objeto que vai ter o user data e o token. Não é isso? Então meu user data aqui ele consegue inferir, para saber que é esse tipo de dado do usuário aqui. E aqui eu tenho acesso ao token, que é também uma string. Então aqui o próprio FPTS já consegue dizer para o TypeScript corretamente quais são os dados que ele tem que retornar. E aí esse retorno aqui é o retorno que a gente vai abstrair. Tá? Então assim, beleza, ficou dois strikets ali, porque basicamente a gente tem duas chamadas de função. A gente tem duas chamadas de função diferentes, então são duas promises, né? Primeira promise para fazer o login. Se der algum erro, ele passa o erro para frente. E aí a gente cria uma chain para poder utilizar um novo Tourcat. E aí eu coloco dentro de uma pipeline para poder utilizar o map, né? Então, esse Tourcat, ele vai tentar, primeiro ele tenta fazer o login, fez o login e recebeu os dados do usuário. Aí eu faço um novo Tourcat aqui para gerar o token. Então ele vai gerar o token, aí eu faço um map que pega o token e retorna o user data que eu recebi da primeira chamada e o próprio token, né? Quando eu utilizar o map depois dessa chain aqui, o map aqui eu vou ter acesso ao user data e ao token que eu vou estar recebendo aqui do meu task header. E aí eu posso só retornar os dados do usuário corretamente. Se der algum erro, ele cai aqui no map left. Então isso aqui funciona, deveria funcionar do jeito que a gente está esperando. Vamos testar? Rodolfo Silva, bom dia, jovens. Tudo beleza com vocês? Acordei 5 da manhã e ainda me atrasei pra live. É isso aí, meu cara. Bom dia. Boas-vindas. Feliz setembro e parabéns. Junior Martins Dev, quem escutou o BenTV? Não aguento mais. Tem muito BenTV aí, meu cara? Tem muito BenTV aí perto de você? É tenso, bicho. Complicado quando os passarinhos começam a ficar meio doidos. Então vamos lá. Tentar fazer o cadastro aqui. Fez o cadastro com sucesso. Login. Fez login, tenta pegar o getCurrentUser. Então pegou o getCurrentUser, tá? Então tá funcionando direitinho. Aí criação do artigo e adição de comentário no artigo. Todas as rotas, então, continuam funcionando direitinho. Então, aqui tá funcionando certinho. O que a gente precisa fazer é só abstrair isso aqui, né? Só pra não deixar... Isso aqui talvez a gente pode abstrair também, essa pipeline, só pra não deixar, né? Tudo aqui dentro, enfim. Sei lá, às vezes fica meio zoado, né? Junior Martins Dev, agora na internet é tudo o BenTV. Virou meme e viralizou. Rapaz, não cheguei a ver isso aí não, hein? Tem rap, pisadinha, vídeo, vocês não receberam não? Não recebi não, meu cara. Eu não tô nesses grupos aí que recebem essas coisas não. Ah, muito bom. Então beleza, então assim ó, aqui agora nós temos o mesmo retorno aqui. Tá vendo que a gente faz as mesmas verificações? Ó, aqui a gente pega o user. E aqui o user data, a variável é só a variável que tem um nome diferente, mas aqui ó, é um objeto que tem exatamente os mesmos valores que aqui, que esse retorno aqui. Aqui a gente faz a verificação da bio e da image, se eles não existirem a gente passa uma string vazia, mesma coisa a gente faz aqui também. Então, o que nós vamos fazer é basicamente abstrair esse cara aqui para uma função chamada de getUserResponse. Então vai ser os dados de resposta do usuário. Então aqui ele vai receber um user desse tipo aqui. E ele vai retornar, cadê os tipos do usuário aqui? Login user, user output. E o retorno desse cara aqui eu quero que seja um user output. A entrada aqui vai ser do tipo user. Então é esse objeto aqui, ó. E aqui eu retorno a função getUserResponse, passando user. Tá, então isso aqui vai ser o retorno da minha função. Tem uma... type user, tá. O
retorno na verdade vai ser um user response, vai ser um objeto user que vai ter o user output. Vai ser um user response, na verdade, tá? Então a gente vai receber os dados do usuário. O que que é o usuário, né? O que que é os dados do usuário aqui? É só olhar o que que é o user, que é esse tipo aqui que ele tá vindo lá do nosso do DB get current user. Então o que que ele retorna pra gente, esse cara aqui? Get current user, DB users ID, então DB DB. Cadê o DB in memory? É, esse tipo de dado é o DB user, né? Que é o user output sem o token e recebendo também a string e a password. É esse valor aqui que ele retorna pra gente. Deixa eu só pensar aqui o que eu vou fazer. Eu vou precisar tipar esse getUserResponse aqui. Esse user, na verdade. Ah, é o user que tem. É o meu tipo DBUser, né? Então é o tipo que o DB ele vai retornar pra gente. Prova de DB user. Então tem que importar aquele tipo DB user aqui, se eu quiser extrair essa função, né? E dizer que esse cara aqui vai ser um DB. DB user. Eu tô utilizando. Eu não tô exportando esse tipo. Vou precisar exportar esse tipo então. Rodolfo Silva, como morei no interior por 18 anos, isso não me espanta. Ó, o Junior, já postando a doideira ali. A explicação aí, depois eu vou ver, Junior. Vocês são tudo doido, mano. E aí, galera, tudo bem com... Depois eu vou ver esse... O meme do BTV. São muito doido, vamos lá. Então, beleza. Então, agora o que eu tenho que fazer é exportar lá do nosso... Eu tenho que exportar lá do nosso DB. Então, DB in memory, DB. Ah, já está exportado aqui o type DB user, né? Então, DB in memory, index. Está exportando tudo de article, está exportando tudo de user. Deixa eu ver aqui, DB memory user. Deixa eu ver o que tem aqui no barra DB. Então aqui ele tem especificamente os tipos, né? Então... DB memory index. Então aqui em teoria eu deveria exportar também. Em teoria, eu deveria exportar os tipos. Alexandre Bricado, isso é projeto do trampo? Não, é um projeto open source. Ó, o Matheus postou ali o comando, é isso aí. Nesse git tem o link para esse projeto, tá? Estou pensando aqui, se eu exportar isso aqui, eu não vou fazer uma dependência cíclica. Porque aqui no cadê? Deixa eu fechar esse arquivo por enquanto.
Mas lá no nosso adapter de HTTP, eu estou importando aqui o DB de adapter DB. O adapter DB ele exporta aqui o DB in memory, beleza. Então, no nosso adapter de DB, no adapter de DB, esse cara é usado somente internamente nos adapters. Então eu importo aqui esse cara e exporto ele como database. Eu poderia exportar tudo de DB. Ele vai exportar como database. E aí aqui dentro do meu módulo, do meu adaptador, eu teria acesso ao DB, database, tem acesso ao DB user aqui? Não. Não tem acesso ao DB user. DB.database. Não, não preciso exportar o DB aqui. Por que eu não estou tendo acesso? Vamos lá. Adapter DB. Exporto só domains. Que importa desse cara? Então, o domains vai importar aqui do meu adapter de DB, que pega o DB lá do meu DB in memory. Ah, tá. O meu DB in memory não exporta esse cara aqui, então. Exporte asterisco from DB. E aí, lá no meu módulo de user, eu vou ter acesso Não, ainda não estou tendo acesso a essa informação. Export type DB user. E aqui eu estou exportando o meu DB. Deveria chamar de outro nome isso aqui, né? Deveria chamar de DB memory para ficar mais fácil, né? Memory. E aqui eu vou exportar a variável DB em memory. Porque senão fica muito DB, né? Aí eu sei que aqui eu estou com o banco em memória mesmo. Aí quem importa? O que importa é esse cara aqui, o DB. Então vai ser DB in memory as DB. Só pra manter o nome aqui dentro. Aqui no user, mesma coisa. Então DB in memory as DB. E aqui eu tô exportando esse cara, beleza.
Aqui no meu adapter eu exporto tudo de domains. E export asterisco from DB também. Pra poder ter acesso ao DB. Ah, aqui eu tenho acesso ao DB Memory, então aqui eu devo ter acesso ao DB User. Ainda não. Na verdade, no meu aqui. db.database, tá, aqui eu tenho acesso a esse cara. Não tô conseguindo acessar o userdb. Tô fazendo muito import daqui pra lá e de lá pra cá e tá ficando meio zoado o esquema aqui. Então db as database. Aqui eu já deveria ter acesso aos tipos, né? Ah, tá. Eu já tenho acesso ao tipo, porque eu tô tentando acessar fora. Ok. Então, beleza. Então, nesse cara aqui... Ok. Aqui eu tenho acesso ao... Cadê o DB User? Esse user aqui, ele é do tipo DB. DB User, não é isso? É. DB.database. DB User. Ele está exportando como database, tá. Aqui eu vou precisar do off header também para extrair o token. Então nesse caso aqui, esse extract token eu vou receber direto daqui. Então o token vai ser user.token. Eu extraio o token aqui, passando off header. E na hora de gerar a resposta, eu passo meu user e o token. E aí, esse tipo aqui, na verdade, ele vai ter o user e o token. E o meu tipo do getUserResponse, ele vai ser uma função. Que retorna um user response. Então ele vai receber o user e o token. Esse é um db.database.dbUser. E esse input aqui, na verdade, response input, vai ser desse tipo aqui, vai ser um objeto que vai ter user e o token.
E o getUserResponse vai receber esse input. Não preciso tipar aqui, nem tipar aqui. Opa, melhor. Preciso sim. Cadê? Eu fiz aqui, user response, na verdade é um type user response, é um user que tem o user output, né? Então esse é o nosso user response. E aí aqui é o retorno desse cara. Aí essa nossa função, ela vira uma const para eu poder tipar assim, e aí ele fica tipado corretamente. Tá? Aí essa getUserResponse, ela vai receber um user e um token, que seria esse input aqui. Que ele está reclamando. Tipo getUserResponseInput. João Gabriel, bom dia meu caro, boas-vindas. Diogo Malfatti, bom dia meu caro, boas-vindas. Como vocês estão, tudo certo? Lunar Fast Food, obrigado pelo follow, boas-vindas. DBUser is not assignable to type string. Porque o token não é um DBUser, né? O token é uma string. E esse aqui seria o DBUser, db.database.dbuser. É isso aí, a entrada do usuário, porque daí o user aqui eu tenho o e-mail, o token, o e-mail, username, a bill e a image, podem vir ou não. E é isso, então eu sempre tenho que passar o usuário e o token, né? Então aqui na getCurrentUser é isso aqui. E aí aqui nessa... Aqui mesma coisa, então na função de login, mesmo esquema. Ao invés do map, vou passar esse cara aqui, eu vou passar o getUserResponse, passando o user e o token. O user dele eu vou chamar de user aqui, só para reduzir. E simplesmente passo para frente. Então o map, ele recebe aqui um objeto com user e token e chama uma função que espera um objeto que recebe user e token. Então aqui eu consigo reduzir essa função passando só a referência do getUserResponse, que ele espera exatamente os mesmos argumentos que essa função map vai receber. Não é isso? É isso, só que ao invés de user data, eu vou chamar de user. E aqui, user. E aí eu passo o valor certinho aqui. Ele está passando user, não user data. Tá, então aqui a gente já abstraiu. E aqui a mesma coisa, né? Em vez de user data, user. Só para ficar mais... Só para ficar mais limpo ali. Jonah, você programa para blockchain também? Solidity? Não, cara. Não manjo nada dessas coisas de blockchain, não. Quem faz isso é o nosso amigo Eduardo. O Dudu. O Dudu faz essas doideiras de programar para blockchain. Eu não faço essas coisas, não. Então, beleza. Aqui a gente está retornando os dados do usuário. Aqui está ok também. Está abstraído. E agora tem que fazer também no register user, né? No register user, mesmo esquema. A gente precisa... A
Só preciso ver uma coisa aqui. O que que ele tá? Tá, que ele tá exportando o DB como database, ok. Então, o que que eu tenho que fazer agora, tá? Agora no register user, lá no DB, create user in DB, a gente vai fazer o mesmo esquema, tá? Então, ao invés de gerar o token aqui, a gente vai gerar o token lá no lá no nosso adapter de HTTP. Sério, tem o perfil dele? Tem sim. Deixa eu achar aqui, eu já te passo. Aqui, ó. Esse é o perfil dele, Jonah. Eduardo RFS. Faz coisas muito doidas lá. Principalmente com blockchain. E o dele, no caso, é coisa do trabalho mesmo. Ele faz coisa do trabalho, ao vivaço lá. Nada, meu cara, tamo junto. Boa. Então agora a gente tem que mover, tem que migrar esse cara aqui também, né? Então, mesmo esquema. Ao invés de fazer... Na verdade, aqui como eu recebo só o data, ó, o login a gente consegue reduzir, né? É, a gente vai receber o data aqui e o DB login, só chama esse DB login. Então, como a gente recebe os mesmos dados da função que está sendo retornada, a gente consegue abstrair. Então, não executo a função e passo só a referência dela aqui, ó. Aí vai funcionar exatamente igual, ou deveria, né? Vamos ver. Cadastrar o usuário, fazer o login. Fez login. Pegar o usuário corrente, e é isso aqui. Tá, então, basicamente, as duas funções são iguais, tá? Pode ser que elas sejam diferentes em algum momento, mas no momento elas são, nesse momento elas são iguais, tá? Esse adapter aqui, se a gente precisar adaptar, por exemplo, ah, vou criar uma outra função de banco. Vou criar uma outra função de banco onde eu vou precisar... onde eu vou precisar adaptar alguma coisa, aí eu deixo... Essa função de adapter de banco aqui, eu deixo ela padrão para funcionar para os dois tipos de banco, tá? Mas por enquanto ela tá igual a nossa implementação do banco. É só basicamente uma função que retorna uma promise mesmo. Aqui esse login user não precisamos mais, então podemos remover daqui. E assim que a gente mover esse cara aqui também lá para o nosso adapter de HTTP, a gente já vai ter acesso também a esse... a esses dados aqui. Não precisaremos mais do JWT aqui no banco. Então a gente livra o banco das coisas de JWT, deixa o banco fazendo validação especificamente de banco, né? Então, coisas especificamente aqui relacionadas ao banco. E aí essas funções aqui de article também, de adicionar comentário, a gente faz a mesma coisa. A gente move lá para o nosso adaptador de HTTP, tá? Então, o que a gente vai fazer aqui? Além do token... A gente só está fazendo o retorno que a nossa API espera. O retorno que a API espera tem que ficar no adapter de HTTP. Então, eu vou mover todo esse código aqui de cadastro de usuário. Então, vou retornar o registered user aqui, no caso, né? E aí, o tipo de saída dessa função não vai ser mais esse. Daqui a pouco a gente vai ver como resolver essa saída aqui, tá? Dessa função create user in DB. Mas lá no nosso módulo de HTTP, o que a gente vai fazer? Isso aqui, ó. Então a gente vai tentar fazer o cadastro do usuário. Então fez o cadastro do usuário. Ele cadastrou o usuário aqui. Aqui eu vou ter os dados... Deixa eu só pensar aqui como é que eu vou fazer isso aqui. Porque essa função envolve alguma coisa do nosso core. Talvez a gente tenha que mudar. Não necessariamente mexer no core, né? Mas mexer nessa função em específico aqui de criar usuário no banco. Deixa eu ver, essa create user in DB, ela vai retornar esse tipo, um promise de user DB, ok. Essa função aqui, ela só não vai ter esse tipo, na verdade, né?
Ela só não vai ter esse tipo. Deixa eu ver o que é o data aqui. Tá, o DB memory ok, não preciso mais dele. E aqui, qual que é o tipo de dado que eu tô recebendo? É um dado do tipo create user, né? Então tá, então ele vai receber um create user. Esse data aqui vai ser do tipo user.createUser. Não preciso tipar a função inteira, nem a saída dela. Vou importar o tipo direto aqui, né? Então import from core user barra types create user. Ah, o JWT eu não vou precisar mais aqui. Esse user também não está sendo mais usado, então não vou precisar mais dele. E aí, beleza. Então esse create user DB vai se retornar exatamente o que a nossa função do banco também retorna. Então, mesma coisa, aqui a gente pode isolar, tirar esse return daqui, fazer esse cara retornar direto esse valor. E como é a mesma assinatura, o createUserNDB só pega o data e recebe o data que esse createUserNDB recebe, então a gente vai fazer o mesmo esquema com o login que a gente fez com o login, né? Então a gente a gente não executa a função e passa simplesmente a referência. Então createUserNDB e o login vão simplesmente repassar as funções para frente ali. A gente não precisa fazer nenhuma validação nesse caso aqui, tá? Junior Martins Dev, ele tá criando uma linguagem agora. Acho que começou ontem ou anteontem, se não estou enganado. É, o Eduardo é meio doido, cara. O Eduardo faz umas coisas muito doidas lá. Heather Fleming, bom dia, pessoas. Bom dia, meu caro. Boas-vindas. Queria chegar mais cedo, mas tá difícil. É, mano. 7 horas da manhã. 7 horas da manhã não é fácil, não. Tá de boa, tá suave. E aqui não precisamos mais do tipo createUser também, não estamos mais utilizando ele. Olha só, a gente já começa a remover várias dependências aqui e joga lá pro nosso adaptador, né? Então, no nosso adaptador, o que, que a gente vai ter? É, o registerUser aqui, que ele já retorna pra gente um taskIdler, né? Só que a gente vai precisar utilizar uma chain, porque a gente vai ter que utilizar o TorCat, né? Então, vou utilizar uma chain aqui. Isso aqui vai retornar pra mim os dados do usuário, né? Vai retornar para mim os dados do usuário nessa chain. E aí eu vou fazer o mesmo esquema. Vou usar uma nova pipeline aqui, que vai utilizar o TryCatch. Por quê? Porque a gente precisa gerar o token aqui, né? Então eu vou aguardar o token ser gerado com esse TryCatch. Se der algum erro, eu simplesmente passo o erro para frente. Tá, até aí tudo bem. Então já gerei aqui o token. E aí nesse TorCat eu utilizo o map, que aqui eu vou ter acesso ao token, e eu retorno o user e o token. Então os dados do usuário e os dados do token desse usuário. E aqui eu faço mais um map, onde eu vou ter acesso aos dados do usuário e do token, que eu não preciso chamar, posso só passar a referência da função, que é a função, essa função aqui, ó, getUserResponse, que vai retornar exatamente os dados do usuário do jeito que a gente espera. Então vai passar pra gente os dados do usuário ali, e aqui eu já tô passando o token também. Então, função de cadastro de usuário é exatamente isso aqui. Então a gente trouxe toda a lógica que tava lá no nosso banco, aqui pra dentro do... Aqui é user, né? Aqui pra dentro do nosso adaptador de HTTP, tá? Então aqui a gente faz o quê? Faz o cadastro do usuário, então aqui ele passa os dados do usuário. Se o cadastro resolver com sucesso, ele vai executar essa chain aqui, senão ele vai cair nesse map left, que vai retornar o erro para frente lá pro nosso Express ou pro Fastify, tá? Então ele cadastrou o usuário. Cadastrou o usuário com sucesso, ele vai cair nessa chain. Vai cair nessa chain aqui, nessa, né? Porque simplesmente a gente precisa utilizar. A gente tá utilizando a chain aqui porque nós precisamos do TryCatch de novo. O que o TryCatch faz?
Ele pega uma função que retorna uma promise, né? Então, ele pega uma promise, no caso, que ela pode quebrar, que ela pode dar um erro, e ele transforma essa promise num task idler, né? Então, ele vai tentar resolver. A primeira função que o Tourcat recebe é a função que retorna essa promise que pode quebrar. Então, a gente executa essa função, e se por acaso der algum erro, ele executa essa segunda função, que é basicamente um idler de erro, né? Então, a gente simplesmente transforma esse cara num erro, e aí ele vai cair aqui no final de novo, no map left, se der qualquer problema aqui, com a geração do token, tá? Não deu problema na geração do token, ele vai cair nesse map, eu vou ter acesso aqui ao token, e aí eu simplesmente repasso nessa chain aqui do Task Idler, eu repasso as informações de user e do token. Então, fora desse chain aqui, a próxima chamada de função vai ter acesso ao user, a um objeto que tem user token, vai ser um Task Idler, se der tudo certo, um Task Idler de write, né, do Idler, de write, que vai ter o user e o token. Então eu faço um map para poder iterar por esse meu either e chamo a função getUserResponse, que espera exatamente o user e o token, que é a função que está aqui embaixo. Ó, função que espera o user e o token para gerar o retorno de resposta que a nossa API espera. Tá? A resposta que a nossa API precisa. Inclusive eu posso reduzir isso aqui, como ele só retorna um objeto, eu posso remover o return daqui e envolver esse objeto aqui entre parênteses, tirando agora o corpo da função e fazendo um return, um auto-return aqui, né? Tá, então feito isso, ele passa pra frente, ele pega o getUserResponse aqui e passa pra frente e vai cair lá no nosso Fastify. Se der algum problema, ele vai cair aqui no map left, ele já transforma em erro, tá? Então aqui todos os erros eles estão sendo tratados certinho, agora não precisamos mais desse to-do aqui, né? Então já removemos, parece que removemos mais código do que colocamos, né? Já tá legal. Já tá muito bom. E lá no nosso adapter, deixa eu ver. No nosso adapter de user register. Cadê o register user test? Foi mal, galera. Então aqui no nosso register user adapter, no register user adapter, a gente está exportando esse outside register user, que possivelmente não está sendo utilizado mais. Então vou tirar esse export daqui, só para ver que... Vou rodar um type check, para ver se o TypeScript vai reclamar. Então está dizendo que aqui ele foi declarado, mas não está sendo utilizado. E foi o único erro que deu, ou seja, nenhum lugar está usando esse cara aqui mais. Então não preciso mais dele, eu só estava utilizando lá naquela nossa função de banco. Mas a nossa função de banco já não precisa mais dele, né? Então roda um type check de novo aqui. E tudo certo. Se o TypeScript não reclamou, então quer dizer que tá tudo ok, né? Então register user tá ok. Login tá ok. E o getCurrentUser também tá ok, tá? Então temos todas as nossas... todas as três funções ali fazendo exatamente o que a gente espera. Depois a gente tem que melhorar isso aqui, né? Tirar esse type assertion daqui. Tentar remover o type assertion. Deixar o to-do aqui pra lembrar de tentar remover também. Porque aí a gente não precisa utilizar em nenhum lugar mais esse cara aqui, né? Esse type assertion. Se o payload retornar pra gente um objeto com ID, ao invés de retornar um objeto com uma propriedade ali que... que ele não vai saber utilizar, né? Aí a gente não precisa mais utilizar esse type assertion aqui. Então ok, acho que a parte do usuário tá legal, é isso aqui. Agora a gente precisa fazer... A gente precisa fazer também pros outros dois, né? Pra parte de comentário e de artigo. Então vamos ver o que a gente mudou aqui, ó. Então outside register a gente não precisa mais. Outside register a gente não precisa mais fazer a utilização dele.
Aqui, ó, pode ver, a gente removeu bastante código, né? Aqui, inclusive, do DB Domains. Então, que tá todas as informações de usuário e artigo, por enquanto, tudo junto. Depois a gente vai separar. Por isso que eu coloquei num arquivo chamado Domains mesmo. Aqui era onde a gente importava aquele tipo que estava sendo utilizado, né? Que seria esse Outside Register User. Era o tipo que nós estávamos importando lá do Register User Adapter. Que é esse tipo que nós removemos aqui, ó. Esse export que nós removemos, não precisamos mais dele. Aí basicamente a gente removeu essa função createUserDB e login e só passamos as referências para essas duas funções. Então ali no nosso banco ficou bem mais simples. Agora ele está lidando só com coisas específicas do banco, não está lidando mais com token, porque, né, o banco não deveria fazer isso. Aqui nós só exportamos o DB para ter acesso aos tipos do banco de dados, porque a gente está criando uma função externa. E aqui a gente adicionou alguns códigos, obviamente, né? Adicionamos o código aqui que faz a geração do token, só que deixamos bem mais limpo o nosso código do banco, né? Então aqui acabou ficando limpo também, não ficou tão sujo, porque a gente criou uma função que abstrai a resposta do usuário, para não precisar ficar validando toda vez a mesma coisa. Tá, é basicamente isso aqui. Aqui no banco a gente só trocou o nome aqui para DB Memory. E é isso. Tá, então, basicamente isso aqui. Deixa eu dar um type check só para garantir, ver se tá tudo certo. Para ter certeza que, né, o TypeScript não vai reclamar. E aqui, agora eu vou tentar fazer de novo. Cadastro, ok. Login, ok. GetCurrentUser, ok. E o article a gente não mexeu, né? Na parte de article e adicionar o comentário. E aí, vou colocar para rodar aqui também o teste de API, só para ver se não quebrou nada do que já estava funcionando, né? Então aqui, ó. Autenticação já está funcionando, register. Login está funcionando. Login remember token, ok. GetCurrentUser, que é o que a gente acabou de mexer, tá ok. Aí tem UpdateUser, ainda não tem esse método. Buscar todos os artigos, fazer get de artigos a gente ainda não tem. A gente tem o createArticle, que é, cadê? Volta. Aqui, o create, aqui. CreateArticle, então tá tudo funcionando do createArticle. E adicionar um comentário no artigo também, ó, createCommentForArticle. Também já tá adicionando, já tá rodando tudo direitinho, tá? Então, É basicamente tudo que a gente já tem. Já tinha implementado, a gente só fez um refactoring agora e não quebrou nada. Então, essa que é a ideia, tá? A gente não deixar as coisas quebrarem que não deveriam. Vou comitar aqui, esse cara vai ser o... refactoring. Remove. JWT Validation from DB. Café do Developer, salve meu caro, bom dia, boas-vindas. Como é que você está, meu guri? Tudo certo? Spectro Alpha, obrigado pelo follow, boas-vindas. Então beleza, fizemos aqui, agora vamos lá no nosso adaptador de HTTP, então port adapter HTTP, lá no nosso modules, e agora vamos para o módulo de artigos, né? Agora a gente tem que trazer aqui também para dentro do artigo o mesmo esquema, trazer toda a validação que a gente tem lá no banco. Então lá em DB... domains, né? Essa parte aqui do artigo agora, a gente tem que mover também. Então, ó, para pegar o current user, ele precisa fazer uma verificação, se não tem o usuário. Essa verificação é especificamente do banco mesmo, então ele traz o retorno certinho aqui. E agora a gente tem que mover também a lógica aqui do create article e do create comment. Então, essas informações, elas precisam estar lá no nosso, no nosso adaptador de HTTP, não no adaptador do banco. Certo? Menoli, obrigado pelo follow, boas-vindas. Spectro Alpha, pô, obrigado. Tamo junto, meu caro, bom dia.
Como é que você está? Tudo certo? Rodrigo Messias, bom dia, meu caro. Tudo certinho? Só pra você saber, o projeto que a gente tá trabalhando é esse aqui, tá? Não sei se é isso que você tá procurando, mas... esse é o projeto que a gente tá trabalhando, tá? Tudo em paz? Boa! Então, beleza. Agora vamos pegar esse cara aqui. E aqui ele tá... deixa eu pensar aqui. Rodrigo Messias, obrigado pelo follow, meu caro. Muito bom. Seja muito bem-vindo aí. Então agora a gente tem que mover esse cara aqui. Esse outside register article também não vai retornar aqui. Então, lá no nosso register article adapter, a gente está usando esse outside register article. Se eu comentar ele aqui, é basicamente aqui que a gente usa ele, então vou remover ele daqui. Só fazer o seguinte, deixa eu rodar um type check aqui. Pra ver se ele vai reclamar, beleza. Reclamou dali mesmo, do create outside register article, e só ali, né? Então é basicamente ali que a gente usa ele. Então, aqui a gente vai remover esse cara. E aí eu... e aí eu não preciso mais desse tipo aqui. Não preciso mais desse tipo aqui. Inclusive o próprio adaptador. Depois a gente pode até melhorar esse adaptador aqui, né? Porque o adaptador, o que ele faz, né? Ele é uma função que faz exatamente o que a nossa função RegisterArticle que faz. Então aqui eu poderia simplesmente retornar essa função aqui. Dizer que o RegisterArticle vai receber isso aqui, sem executar essa função, que é exatamente a mesma coisa, né? Assim a gente já elimina também essa chamada. E também lá no RegisterUserAdapter, mesma coisa, né? A gente só recebe a função e repassa ela. Então, se a gente só está repassando a função, não precisa a gente fazer toda essa volta aqui, né? A gente só precisa passar a referência porque é exatamente a mesma função. Só para a gente não utilizar direto a função do core, se precisar adaptar alguma coisa, a gente abre a função. Mas, inicialmente, não vai precisar adaptar nada para esses dois casos aqui, tá? Aí, essa função aqui, o que ela vai receber? O que é o data, né? DB create article in DB. Esse aqui também a gente só vai mover, né? Então eu vou pegar esses dados aqui e vou mover lá pro nosso module articles. Então register article, esse código aqui ele vai ficar aqui dentro. Eu já vou lidar com ele. E aqui dentro essa create article in DB vai ser basicamente a chamada desse cara aqui sem executar, porque a referência é exatamente a mesma. É exatamente a mesma referência. Então é isso aqui que a gente precisa fazer. Tá, então a gente está enxugando bastante aí o uso do nosso código, né? David Fabian, você recomenda a Ramda? Cara, depende para o que você vai utilizar, mas é muito útil sim. É bastante útil, tá? Ela tem alguns helpers bem úteis ali. Tem alguns helpers bem úteis, então acho que... dependendo do caso, vale a pena sim, tá? Se não me engano, tem uma outra biblioteca para TypeScript que ela faz algo parecido com o Ramda. Eu não lembro o nome dela agora, tá? Deixa eu ver se eu acho aqui.
Eu lembro que alguém comentou comigo uma vez sobre uma biblioteca. Uma biblioteca para TypeScript que é muito parecida com Lambda. Mas enfim, não lembro o nome, mas se eu achar eu compartilho com vocês. Bruno Dev, obrigado pelo follow, boas-vindas. Eu de fato não lembro qual biblioteca é, tá? Mas é uma biblioteca que ela, pra usar com TypeScript, parece que ela é melhor do que utilizar o Lambda. Lambda, mas o Lambda é legal sim. É uma lib legalzinha pra fazer... utilizar, pra, né, pra ter helpers ali de, pra utilizar como funcional. Então beleza, createArt1DB, agora eu tenho que lidar com esses dados. Vou salvar aqui, e agora eu tenho que lidar com esses dados aqui. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou receber os dados lá do banco. Vou fazer o register aqui, vou receber os dados lá do banco. Isso aqui vai retornar pra mim esse cara aqui. E aí eu vou criar uma função aqui, que vai ser a getArticleResponse. Essa função getArticleResponse, ela vai retornar exatamente isso aqui, ó. Esse objeto aqui. Ela retorna exatamente esse objeto aqui, tá? Esse valor de article, eu vou passar aqui article. E aí esse cara vai ser, o tipo dele é o DB Database DB article. Pensar aqui. Ele não tem o author, né? Deixa eu pensar aqui. Registered article. Tá. Deixa eu ver qual o tipo que a gente... tinha antes lá no nosso DB. Então eu crio o article, vou ter o registered article. E o retorno ele vai ter o objeto author. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Então, ao invés de retornar direto, eu vou abrir aqui a função. Vou retornar esse cara. Em vez de fazer o destructuring para ficar mais fácil de visualizar até as coisas, eu vou fazer o seguinte. O retorno desse cara aqui, deixa eu ver, um outside register article. Retorna um article output. Se eu abrir aqui o article types, eu devo ter aqui o article output, que é exatamente isso aqui. Então, eu tenho todas essas props aqui, mais o author. Então
Isso aqui já retorna, já traz pra gente. É que a função lá do banco, deixa eu ver aqui. A função lá do banco, que é essa CreateArtsFreeDB, ela já deve trazer pra gente o autor, ó. Então aqui ela pega o autor e já retorna pra gente o article e o author. Então, deixa eu pensar aqui. Deixa eu fechar esse DB do Pens que a gente não vai precisar por enquanto. E aí, isso aqui na verdade eu vou mover. Vou mover pra cá. Aí o data, o article nesse caso aqui, ele vai ser um article output. Chamar de register article aqui, só para ficar fácil de visualizar. Então vou ter todos os dados do article. Que aqui ele está entendendo como N ainda, então preciso tipar esse cara aqui. Então esse cara vai ser... Deixa eu importar o tipo do article aqui. Article já tem o create article e o article output. Então ele vai receber todas essas informações aqui, ó. Ele vai ser um... Vou criar um tipo aqui que vai ser o registered article, que ele vai ter as informações do article, que vai ser um article output. E ele vai ter as informações do author. Que... Não, na verdade esse article output ele já tem um author aqui, né? Deixa eu pensar aqui. Deixa eu lembrar o que eu fiz aqui, tá? Detalhe, né? É, esse register article ele vai ter esse formato aqui. Ele vai ter um article, que é aquele objeto de article, e vai ter um author aqui dentro. Esse é o tipo desse registered article aqui. Só que o tipo article output... Posso já mandar junto, né? Que eu não preciso quebrar dessa forma aqui. Eu posso mandar o author junto. Já posso mandar o author junto em vez de ter uma propriedade author aqui. Então vamos lá. Vamos ver como é que ficaria lá no DB domains. Como é que ficaria lá no banco isso aqui? Na verdade seria aqui, né? Create article DB. Então create article DB, ele vai pegar os dados do autor, vai pegar os dados do artigo, vai cadastrar o artigo, vai passar o author ID e vai retornar uma propriedade de article com registered article. Então, na verdade, eu mando todo mundo. Eu mando esse objeto e adiciono o author. Eu mando esse objeto e adiciono o author. Aí, aqui, eu vou ter acesso de fato ao o registered article aqui. Ele vai ser um article output. Eu não preciso passar o author aqui.
E esse cara vai ser um... Cadê? Deixa eu importar o tipo dele aqui. Article Output. Já importei. Então, só passar aqui como Article Output. Sendo que Author ID não existe. Tá, porque não é um Article Output que ele retorna, né? É um tipo de retorno lá do banco. Então, DB... Memory article. Nesse caso não preciso do author ID, então posso já remover o author ID daqui, né? Cadê? Então, registered article é esse cara aqui. Posso fazer um, sei lá, article result vai ser pegando tudo que tem no registered article. Eu crio essa variável removendo o author ID. E aí passo aqui o article result. Que aí eu já mando pra frente o article result sem o author ID. Então nesse caso aqui eu já tô mandando. Nesse caso eu já mando o retorno da função. Eu já mando o retorno da função no formato do article output. Aí aqui na hora de usar esse cara. Eu já nem tenho o author ID aqui. Eu tenho registered article. Que eu posso chamar só de article aqui. Que é a entrada aqui do article. E é basicamente isso. Né? Então aqui ele pode ter um author ou não. E vai ter todas essas informações. Então basicamente ele recebe um article output. E aí, beleza, ele tá falando que não tá sendo utilizado, porque a gente não utilizou ele ainda. Então o que eu vou fazer? Eu vou pegar o... cadastrar o artigo. Isso aqui vai retornar pra mim o article output. Então eu faço um map aqui. E chamo get article response. Deixa eu ver o que ele tá retornando aqui. Response, objeto com author. Tá retornando tag list. E no article output tem a tag list também. Então, em teoria, tá certo. Por que que ele deu? Deu erro aqui. O que que ele tá dizendo que tá faltando aqui? Esses erros do TypeScript é uma delícia, né? Bom que ele deixa formatadinho, aí dá pra ler, ó. Dá pra ler perfeitamente bem os erros aqui. Ah, a propriedade favorited is missing. Tá faltando aqui no tipo, tá. Favorite realmente não vai ter. Então não vai ser o article output que ele vai receber aqui. Quer saber? Eu posso fazer o seguinte.
posso omitir aqui, criando tipo get article response input. E eu vou fazer o seguinte, eu vou dizer que ele vai ser desse tipo article. Ele vai ser do tipo article output, mas eu vou omitir algumas propriedades dele. Então eu vou utilizar o omit do TypeScript para pegar o article output e omitir, por exemplo, a propriedade favorited. Que ele não vem essa propriedade favorited aqui, né? Favorited eu passo no retorno aqui só. Então aqui eu omito essa propriedade porque ele não vem esse favorite. Não é legal ficar usando isso aqui. Não gosto muito de ficar usando porque acaba deixando um pouco mais complexo a visualização do código, né? Às vezes você olha aqui, tá, o que, que tem no article output? Eu tenho que olhar lá dentro do article output para ver o que, que tem nele. Para saber que ele tem o favorite aqui que eu tô tentando omitir, que eu tô removendo, né? Mas de maneira geral, deveria funcionar certinho. Então, cadastrar o usuário, fazer o login. Pegar o usuário corrente, cadastrar o artigo. Ó, cadastrou com sucesso. E agora tem que fazer a parte do add comments to an article, né? Então esse aqui tá ok. E aí o add comments to an article é o mesmo esquema, né? Aqui se a gente quisesse ver todos os dados que vem em article. Apesar que a gente pode ver pelo tipo, né? Então pelo tipo a gente consegue saber tudo que tá vindo. E aqui a gente tá omitindo o favorite, então tá vindo tudo isso aqui, menos esse favorite daqui. Tá omitindo tudo isso, inclusive eu poderia dizer que lá no nosso banco, ao invés de remover aqui o author ID, eu poderia deixar o author ID, passar o registered article, e aí ele vai passar o author ID junto. E aqui eu só digo que em teoria que ele retornaria o author ID junto, né? Deixa eu ver. Cadastrar, get current user, article register. Aí ele manda o author ID. Eu não quero mandar o author ID. Eu teria que extrair daqui manualmente esse cara. O author ID. E aqui o article response. De article. Aí ele reclamaria que o author ID não tem no tipo. Aí eu diria que esse tipo é isso aqui estendido do author ID, que vai ser uma string. Tá, poderia fazer isso. Aí eu não preciso ficar fazendo essa regra de remover aqui no banco, porque eu acho que no banco não faz muito sentido a gente remover. A gente tem que só passar pra frente a informação e a gente lida com ela do jeito que a gente precisar, né? Então aqui no banco eu não vou fazer essa validação. Vou só passar pra frente o artigo que foi cadastrado mesmo. E aqui eu faço a verificação, só que aqui ó, tô usando omit e tô usando uma extensão ainda, né, pra colocar mais uma propriedade aqui. Então não sei se é muito legal fazer isso, mas ok, né. Depois, se for o caso, a gente cria um retorno pra essa função aqui, o createArticleDB. A gente diz que o retorno dela vai ser exatamente isso aqui, ó, desse tipo, né, que é o tipo de saída da função, createArticleDB. Basicamente vai ser um input aqui desse cara, né? Enfim, vou deixar assim por enquanto. Se achar que ficou muito complexo. É, se a gente achar que ficou muito complexo, depois a gente muda. Mas por enquanto tá ok. Beleza, 8h29. Poderia encerrar, mas acho que vamos fazer mais uma funçãozinha aqui. Só salvar, ver se tá tudo certo, rodar um type check pra ver se tá tudo certo. Galera, se vocês tiverem alguma dúvida, quiserem perguntar alguma coisa, podem ficar à vontade, tá? Bom, rodei o type check, tá rodando direitinho. Vou rodar os testes de novo de API. Só pra ver se eu não quebrei nada. Não deveria ter quebrado, foi só abstração, né? Então, article, ó, create article, ok. E cadê o adicionar comentário? O resto é pra quebrar mesmo, tá? Aqui, ó, adicionar comentário tá ok. Então, o resto é pra quebrar mesmo. Porque a gente não tem a implementação do resto ainda.
Por enquanto a gente tá fazendo só refactorings mesmo. Então é. É isso aí. Por enquanto tá tudo certo. Então agora a gente tem que fazer o AddComment to an article, né? Então trazer pra cá o AddComment to an article. Então vamos lá na nossa função do banco. SDB memory article. E article types não preciso mais. Aí o nosso AddComment to an article em DB. É a função que também faz a extração, então mesmo esquema. Mesmo esquema. É, lá no nosso. Cadê? Comment, AddComment to an article adapter. Eu não preciso desse export aqui. Porque em teoria eu só estou utilizando ele aqui. Nessa função. E essa função eu vou fazer o quê? Eu vou mover esse cara aqui lá para o nosso module article. Então eu vou lidar com ele aqui. Daqui a pouco nós vamos lidar com esses dados. E lá no nosso domains. Aqui no adapter eu já vou remover esse cara daqui, porque eu não estou utilizando em mais lugar nenhum. Já vou abstrair também essa função, porque mesma coisa, só está chamando, fazendo a chamada de duas funções e recebendo os mesmos dados, então não preciso fazer isso aqui. Posso simplesmente retornar aqui direto o valor, ou não executar a função e passar só a referência, né? Já vai deixar mais limpo nossa função de comentário aqui também. E aqui na nossa função de banco, mesmo esquema, né? É, a gente só está recebendo os dados e repassando. Então, ao invés de esperar a promise resolver, eu só passo a referência e não executo a função. Deixo ela ser executada no momento em que ela for chamada. Passo só a referência. Ah, então, a única função que tem algum tratamento aqui, que tem alguma adaptação nesse nosso adaptador de banco, é de fato a função de pegar o usuário corrente, tá? As outras, por enquanto, não tem. E tudo bem se não tiver, tá? Simplesmente passar a referência pra frente pra gente não utilizar a nossa função. Não utilizar diretamente função de port, não utilizar diretamente função de core. A gente utiliza sempre através de um adaptador. Certo? Então aqui é isso aqui mesmo. Matheus Almeida, hoje tu foi mais produtivo com o chat menos agitado. É, hoje deu pra produzir mais. Mas às vezes também a gente... Às vezes também a ideia é bater papo mesmo, tá? Então, não tem problema. Não tem problema puxar assunto aleatório aí pra gente bater papo, tá? Mas hoje deu pra produzir um pouquinho mais. Hoje a gente fez bastante abstração aqui, né? Tito Delute, obrigado pelo follow. Boas-vindas. Então, mesmo esquema aqui do comentário. Então, eu vou ter uma função que vai ser o meu get... Add comment to an article response, né? Função com nome gigantesco. Uma função com nome gigantesco ali, mas que diz exatamente o que a gente precisa fazer. E eu vou fazer exatamente isso aqui. Eu vou pegar esses dados e vou jogar pra cá. Tá, e aqui eu vou receber o registered comment. E eu vou excluir o author ID, o article ID que eu não preciso, vou pegar só o comment e vou passar pra frente. E aqui o author também vou passar pra frente. Mesma coisa do lado que a gente tinha feito lá na nossa... Nessa função do article ali, né? Então a gente vai pegar o nosso article em DB. Aqui na verdade, aqui mesmo esquema também. Dessa função de register article, a gente vai fazer um map aqui. Onde a gente só vai chamar essa função, então get add comment to an article response. Para ter o tipo certinho do dado, né? Então, o que é o registered comment? O TypeScript não sabe, ele acha que é um N. A gente vai dizer pro TypeScript o que é isso. Lucas Pierre, da Silk, tu só mexe nesse projeto durante as lives? No momento, sim. No momento, sim. Porque no momento a gente está construindo esse projeto, né? Então a ideia é finalizar ele primeiro. E depois que a gente finalizar, aí a gente parte para outro projeto. Tá? Mas por enquanto a gente está mexendo só nesse. Éder Fleming, da Silk, agora que vi a notificação da Twitch no celular.
Como meu banco também é roxinho, quase acreditei. Pois é, mano, eu pego bastante gente com essa notificação, hein? Já faz a pessoa clicar, a pessoa já clica achando que recebeu notificação do Nubank e que ele recebeu um Pix, quando vê, pô, é só a tweet do Duda Silk. Mas confia, mano. Você clicou na notificação, confia que vai chegar, o Pix vai chegar. Então, assim, fazer o mesmo esquema aqui, então. Aqui a gente vai precisar do comment output, que não está em articles, ele está em... está nos tipos dos comentários. Então, comment barra types. Então, tem o comment output. É esse comment output que a gente precisa. E o que tem no comment output? ID, created at, updated at, body e o author. E o que a gente está recebendo aqui, basicamente, vai ser isso aqui. Então, vou criar aqui o type get add comment to an article input. Nome gigantesco. Mas basicamente, para a gente dizer que ele vai ser o comment output. E aqui, beleza, ele não tem uma propriedade comment. A gente vai remover esse cara daqui. E vamos dizer que ele vai ter um author ID, que é uma string. Ele vai ter um article ID, que é uma string. E o resto a gente só passa pra frente, tá? Não preciso do author aqui, porque ele só passa pra frente. Aqui o comment, ele só retorna de fato o comment. Então, o return é isso aqui. É basicamente tudo que tem aqui no comment. Tá, em teoria é isso aqui. Tudo que vem aqui no comentário a gente passa pra frente. Aí lá na nossa função do banco, ó, aqui ele tá dando erro, tá vendo? Que não é isso aqui que tá vindo. Então na nossa função do banco, o que nós vamos fazer? A gente vai dizer aqui, ó, add comment to an article, que ele vai retornar aqui, ó. Ao invés de retornar um comment e um author, ele vai retornar tudo que tem no comment mais o author. Tá? Então é isso aqui. Aí lá no nosso module aqui, ó, agora ele já parou de dar erro, tá vendo? Então agora ele tá trazendo a resposta correta do jeito que a gente espera. Se eu rodar um type check aqui, pra ver se o TypeScript vai reclamar, ele não deveria. Então não reclamou, rodou tudo direitinho, vamos testar. Criação do artigo, ok. Login, ok. Pegar o usuário corrente, ok. Criação de artigo, ok. E adicionar comentário no artigo, ok. Vamos rodar os testes de API. Pra ver se ele vai continuar passando os nossos testes, os testes ali que a gente precisa. Ó, então aqui, ok, ó. Tá passando register, login, login remember token, current user. Aí tem a criação do artigo. Criação do artigo, edição de comentário aqui, ó. Criação do artigo. Tudo ok. E edição de comentário no artigo. Por enquanto é isso, tá? É isso que a gente tem por enquanto. E aí está tudo refatorado bonitinho. Vamos ver como é que ficou o nosso código no final das contas, né? Então a gente removeu bastante código aqui, já ficou legal, né? Removemos bastante código aqui, ó. Do nosso use case aqui, a gente não precisou de tanta coisa. Só em uma linha a gente já resolve o mesmo problema. É, mesma coisa aqui no nosso, no register, no adapter de cadastrar artigo. E aí a gente mantém o padrão para todos os outros. Também aqui no cadastrar usuário, mesmo esquema. Aqui no nosso adapter de DB, domains. Então a gente não precisa mais daquele tipo que a gente estava exportando para dizer qual que seria a saída da nossa função de DB. Então menos código ainda, ó. Tá, removeu bastante código. Simplesmente exportamos as funções ali, então tranquilaço. É, aqui no nosso adapter de HTTP, no módulo de artigo, né? Então o que a gente fez basicamente foi simplesmente mapear a resposta aqui, ao invés de deixar lá na saída do banco a resposta da API, a gente deixou aqui no nosso adapter de HTTP. A gente tinha colocado lá inicialmente, porque nós não tínhamos o adapter de HTTP, tá? Então a gente não tinha isso abstraído ainda. Agora que a gente tem o adapter de HTTP, a gente está migrando. Gatos e Pudim, bom dia, meu caro, boas-vindas.
Lucas PRD, follow e sub com a conta do Prime da minha noiva. Ontem ela quase entrou na live quando veio o e-mail do Pix. Muito bom, mano. Muito bom. Daqui a pouco vai chegar uma galera me cobrando aqui, achando que vai ter Pix. Mas vai ter, galera. Confia que vai chegar. Pode não chegar de mim, mas vai chegar. Quase caiu no clickbait. Muito bom. Então aqui, aí só criamos os tipos aqui que abstraem o retorno, né? Porque a gente vai precisar em mais lugares retornar esses tipos aqui. Tipo de artigo, tipo de comentário. Então a gente só abstrai isso aqui. E é isso. Então vou comitar aqui. Opa, já deu uns warnings aqui de lint, né? Deixa eu rodar aqui um yarn. Ele deu erro no module. Ah, tá. Foi importado várias vezes, né? Beleza. Então vamos abrir aqui o CRC ports, adapters, HTTP, modules, article TS. Importei duas vezes aqui esse cara. É só deixar numa importação só. E aí tudo certo. Qual que é o outro erro? Unexpected to do, ok. Unexpected to do não é erro, ele é só um warning. Então perfeito, era só isso aqui. Tinha importado duas vezes o mesmo... Importar duas vezes o mesmo projeto, né? Aí é só... Importar duas vezes a mesma dependência. Então... Refactoring... For article and create comments to an article. Register article e create comments to an article. Boa! Então, além do getUser, fizemos vários refactors aqui, né? Bastante coisa. Hoje foi bem produtivo. E agora, lá na nossa API, a gente vai abrir um pull request. GetUser and... Some refactoring. Vamos ver o que a gente mudou aqui então. Então tirei o espaço aqui desse cara. Removemos código, muito bom. Lembra que código bom é código removido. Código bom é código que não foi escrito. Então quanto menos código a gente escrever, melhor. Menos bug na nossa aplicação. Removemos bastante coisa daqui. Só abstraindo aqui, ó. Então tiramos o retorno daqui que estava no adapter de domains, criamos uma função específica para fazer ele, né? Mudamos aqui a... Extraímos aqui a função de authorization header. Aqui só os inputs de saída aqui. Fizemos só os maps. Para ele trazer o resultado correto aqui no adapter de HTTP. Aqui criamos uma nova chain para validar o generate token, então a gente precisou criar um novo task header para validar o token. Aqui também mesmo esquema. Aí depois a gente vai fazer isso aqui, né? Deixa para amanhã pra gente tentar remover o type assertion, pode ser uma boa... vai dar uma boa live, né, pra gente tentar fazer isso. Aqui eu só troquei o nome do DB in memory para ficar mais claro. Beleza, que eu só tirei o opcional do payload. Darlon Vitor, Hofzera, obrigado pelo follow, muito boas-vindas. Solo Keirelia, vi que recebi um pix vindo de você, bom dia meu cara, muito bom. Boas-vindas aí, confia que o pix vai cair, hein. Confia que o pix vai chegar, galera. Então tiramos os returns lá. A gente tem que fazer, inclusive, depois essa rota de getUser no Express, né? Isso aí faltou fazer. Então, a gente tem toda a abstração já. Já temos toda a abstração. Podemos, inclusive, abrir o nosso pull request. E aí, SRC ports, adapters HTTP, HTTP. Aqui, ao invés de utilizar o Fastify, eu vou utilizar o Express. Só pra gente ver o...
o erro rolando aqui. Então no Express ele vai cadastrar o usuário, ele vai fazer o login, mas o Get Current User ele não tem. Ele vai dar um 404 ali, né? Então lá no nosso Fastify Server, Get Current User, é basicamente isso aqui que a gente tem que fazer. Basicamente isso aqui que a gente tem que fazer pro Express. Então, Express Server. Vamos fazer mais esse, mais um aí. Já que hoje a gente tá animado para fazer isso nesse esquema. Aí o Alf aqui, se eu tirar, deixa eu ver se ele vai dar algum erro. Ah, ele vai dar um erro porque tem lugares que não vai ter, né? Então, ok. Aqui que eu tô estendendo o tipo request, né? Vou fazer o seguinte, vou fazer um request with Alf. E aí, nem todo request vai ter, né? Então ele pega o request do Express. Ah, ele não vai dar erro. Eu não preciso deixar ele... Posso deixar ele sempre obrigatório aqui. Vai ficar melhor. Não gosto de trabalhar muito com dado opcional ali. Aí aqui, esse cara aqui vai ser o... Request with Alf. Melhor que vai ser o request ainda. É, no caso do Express vai ter que deixar daquele jeito. Ignora. Volta. Que no Express tem que ser assim mesmo. A implementação fica diferente do Fastify. Sem crise. Lucas Pierre, vou indo lá começar os desafios do Bootcamp. Bons estudos aí, galera. Valeu, meu cara. Bons estudos. João Gabriel, já tô aqui nos desafios também. Muito bom. Bons estudos, galera. Já vamos finalizar a live. Só fazer aqui, ó. Post user, fizemos o login. Aí tem o auth. Aí aqui nós vamos fazer um app.get barra API barra user. Deixa eu ver se é isso aqui, ó. Barra API barra user mesmo. Aí eu vou ter um async hack que vai ser o request. E um rest que vai ser o response. Vou ter essa função async. E basicamente eu vou fazer essa mesma chamada aqui no Express. Com a diferença de que aqui é o hack.alf, o payload. Aqui no caso, o hack.alf ele vai já estar passado. Então tem que utilizar aqui o alf. Que eu tenho certeza que ele vai ser passado. Posso fazer dois tipos aqui, né? Posso fazer um com tipo opcional. E um request with alf. Que na verdade ele vai ser obrigatório. Aí o que eu faço? Lá embaixo, aqui eu uso request with alf. Que eu sei que ele vai ser obrigatório aqui, esse cara. Aqui o headers é header. E aí eu passo o authorization assim. Para esse cara. Aí eu não tenho reply. Aqui na verdade é o res.json. Aqui é o res.status. Ponto JSON. Então tá vendo? A implementação é exatamente a mesma. O que ele deu de erro aqui? Ah, tem que retornar, né? Ou não é isso? Não é isso. Request with... Tá, não preciso retornar na verdade aqui. Mas posso também, né? Não deveria ser um problema. I've got all
Ele tá dando de eu aqui. Property alpha is missing in type request. Então, na verdade, ele está sendo passado aqui. Aqui ele dá um erro dizendo que eu não posso passar, que não posso obrigar a ter a propriedade off. Ok. Então aqui eu passo. É, aqui eu teria que forçar. Teria que fazer isso aqui, essa mesma verificação aqui, né? Verificar o payload e aí passar aqui o payload. E eu posso remover esse tipo aqui que eu não vou utilizar. Aí, em teoria, deveria funcionar o get agora, sem muita adaptação. Então, o que eu fiz? Eu só adaptei a chamada do Fastify para Express, tá? Então, troquei o Fastify para Express. Vamos ver se funciona. Register ok, o register. Login ok, get current user, plow. Agora está trazendo current user. Article e o add comment to an article. Então, aqui nós temos a implementação tanto para o Express como para o Fastify, as duas funcionando direitinho. Vou rodar até o teste de API aqui para ter certeza que vai vir tudo certo. Então agora rodando, ó, register, login, remember token, current user, create article e o create comment to an article, cadê? Aqui, ó, create comment, beleza? Então todos os testes de API rodando direitinho também. Então checkout aqui no... Um checkout nesse cara aqui, porque eu quero que ele continue usando o Fastify, era só pra gente testar mesmo. E fizemos a implementação do Express, opa. Add get current user out to Express port. E manda esse cara pra lá também, beleza? Então, basicamente, toda a implementação que a gente precisava de GetUser está feita, tanto para o Fastify como para o nosso amigo Express. Para quem quiser dar uma olhadinha em como ficou o pull request, só dá uma olhada nesse link aí. E é isso. Deixa eu ver o que vocês estão falando aqui. João Gabriel, da Silk, uma dúvida do Bootcamp. Eu posso usar a UseRef? Dei uma olhada nela e vi que é uma boa para Uncontrolled Components. No momento, não. Depois a gente vai usar, tá, João? Até, por enquanto, na primeira etapa, ainda não vai... Não vai precisar do UseRef, tá? A gente vai lidar com ela mais pra frente. Eu vou mostrar o uso dela direitinho e daí a gente lida com ela. Mas por enquanto não, tá? Quando eu for colocar o Start Components, vou tentar fazer umas abstrações e ajudar demais. Então, no primeiro momento não é legal, só porque a gente não mostrou ainda, tá? Mas depois eu vou mostrar na etapa 2, aí você vai poder fazer um refactor ali e usar se quiser, tá? Mateus Almeida, precisando mexer com o DOM? Como assim, Mateus? Você tá perguntando pra alguém? Entendi. Ana Trone, hoje é meu primeiro dia no trampo novo com Node mais TS back-end. Tô ansioso e com medo. PS, meu antigo emprego é em PHP e tô migrando na loucura. Ah, muito bom. Muito bom, parabéns aí. Parabéns pelo novo trampo e sucesso aí. Muito bom. Só vai tranquilo, se precisar de qualquer ajuda, só dá um toque. Muito bom, parabéns mesmo. Ah, tá, precisando mexer com o DOM no formulário. Tá, entendi. É, a pergunta do Mateus foi pro João, né? Entendi agora. Ah, só que parabéns, Antônio. Eu estudo Node.js, mas estou indo pro Laravel. Boa. Manda brava no trampo, é isso aí. Tô com medo porque sou bem novo nessa parte de Node.js. Fica tranquilo. Se você pegou vaga ali pra Junior, né? Você pegou vaga pra Junior, fica suave, fica tranquilão. Porque a empresa sabe que você tá começando e possivelmente eles vão colocar alguém pra te ajudar. Então, fica suave, fica tranquilinho que vai dar tudo certo, só confia.
Às vezes a pessoa acha que começar numa nova empresa as pessoas acham que você vai ter que saber tudo. Não, chega lá, você vai aprender com ele, você vai ajudar as pessoas lá dentro, você vai aprender com as pessoas lá dentro. Então, obviamente, depende muito do ambiente da empresa, né? Mas na maior parte das vezes você vai ajudar e ser ajudado. Então, cara, só vai tranquilo assim, tá? Tacide e o Anônimo, obrigado pelo follow, boas-vindas. Então é isso aí, galera. Acho que deu por hoje. Hoje foi bem produtivo, fizemos bastante refactoring, removemos bastante código, foi bem legal. Quem quiser dar uma olhada no pull request depois, fique à vontade. O projeto é esse aqui, o link do Gist do projeto tá ali. Hoje foi bem massa, foi bem produtivo. Já faltam 5 para as 9, eu acho que o nosso amigo Adiel já tá finalizando a live dele. Mas eu vou mandar vocês para lá, ainda assim. Que aí ele encaminha vocês para outro lugar, beleza? Galera, abraço para vocês, boa quarta-feira aí, felicidades e amanhã estaremos de volta às 7 horas da manhã, beleza? Abraço para vocês, bons estudos, bom trabalho. Valeu, Júnior, valeu, Matheus Almeida, valeu, João Gabriel. Daniel, obrigado e um ótimo dia para você também, meu cara. Ótimo dia para vocês. Chuchu, beleza, bom dia. Valeu, pessoas, grande abraço. E até amanhã às 7 horas da manhã de novo, hein? Valeu!